Amigos do podcast sem brabra, bra, bra, com hoje, com a figuraça, figuraça. Esse aqui hoje, meu amigo, vai derreter o mundo. prepara que o bicho vai pegar, porque realmente o bicho é foda. É um dos maiores, pra falar que está em cinco maiores executivos do país, né? Foi presidente, vice-presidente de vários grupos, conselheiros. Né, tem várias consultorias, mas mais do que isso, o cara da vida real, da prática, como vocês sabem, eu trago para cá pessoas que realmente não, não tem braba, que numa é historinha, que põe a mão na massa, que sabe o que é empresariar, que quer enfrentar o um mercado, adversidades. E olha que esse cara que tá aqui hoje. Ele, ele, praticamente ele só entra quando o bicho tá pegando. Quando, <laughs> quando não tem mais gente, chama, meu amigo. Lá, não vem cá, meu Obrigado, amigo. Obrigado, Obrigado, Ricardo, é, pelo mas é, convite. Mas irmão. é verdade, quando o bicho tá pegando, chama verdade, você. É verdade, verdade, verdade. Nos últimos anos, eu acho que os últimos 15 anos. Eu me especializei em situações difíceis. Difíceis. É isso. Você gosta? Gosto, adoro. E sentar em conselho de administração de empresa também é uma coisa que eu gosto bastante. Mas para a nossa audiência que está aqui agora, lógico, muita gente conhece, mas é importante se me dar um, um pouco do seu histórico, de onde ah. você veio, nasceu, família, qual que é a sua especialidade hoje mesmo. Então vamos lá, né? Nascido em Belo Horizonte. BH Coterrâneo. BH, <laughs> entendeu? Sabia que eu não te contei não, mas minha avó era de Divinópolis, mãe da minha mãe. Olha pra você. Entendeu? Viu? E a família do meu pai de Carmópolis de Minas. Carmópolis de Minas. Carmópolis de Minas e minha, minha mãe de Piracema, do lado Sim, de Carmópolis. Sim, do lado que de Carmópolis. Então, e família do interior de Minas, mas eu nasci em BH. É, morei em BH até os 20 e poucos anos de idade, comecei a carreira lá na indústria farmacêutica, e era assim, propagandista, vendedor, tinha lava-jato de carro, aí gerente distrital, regional, tinha confecção, depois passei um tempo construindo, loja de carro, e foi crescendo por aí. Mudei para o Rio, né, pela, pela indústria farmacêutica ainda, Sanofi, depois fiquei no Rio, depois do Rio fui para a Argentina, dois anos, vim para São Paulo, para ser presidente da Jequiti, da Hidrogênio, do Silvio, depois virei vice-presidente do grupo, lá... Quando eu saí de lá, o mercado, sabendo que tinha acontecido alguns episódios, empresas estressadas lá, começava a me chamar. Poxa, Lázaro. Você ficou quanto cor... tempo do Silvio? Sete anos. Sete anos. Injecti no grupo todo. No grupo todo. Pegou é. aquele rabo lá do, do... Pan-Americano? Sim, estava lá no rabo do Pan-Americano, entendeu? Então, saindo de lá, aí as empresas começaram. A primeira delas, a empresa Jaffa, a empresa americana, falou: pô, Lázaro, vem aqui, dá uma ajuda durante um tempo, consertar a empresa, toca o job sai. e sai. Aí eu comecei a fazer isso. Virei sócio de consultorias é, dos meus negócios e todas as vezes que a empresa precisa de uma ajuda, eu entro lá, levo o meu time para consertar. Também né, assento em conselho de administração. Hoje é isso, sou é conselheiro financeiro lá do time do Curitiba, tá lá a SAF agora do banco, é. entre outros aí na rede farmácia São João, tem vários outros. Como é que você faz lá? Eu sei que você tem uma vasta experiência em todas as empresas, uhum. mas você chegou numa empresa para entender direitinho. Assim, uma empresa tá, por dificuldade financeira, de caixa, problema Tudo. familiar. É, o bicho tá pegando, né? já, já fala assim: ó, não vai, não vai sair a empresa, vai ter, que, vai ter uma recuperação social, claro. vai quebrar. Vamos tentar chamar o Lázaro lá, isso. que o Lázaro vai chegar e vai fazer uma avaliação. Da empresa para que possa ver que caminho tomar e se tem caminho. É, o é, negócio é assim: ó. geralmente eu entro antes da, da recuperação judicial. Antes. Pessoas me chamam, primeira coisa que eu peço: todos os relatórios econômicos, contábeis, financeiros, indicadores da companhia. Aí eu dou uma olhada lá no DRE como é que está custo operacional, como é que está CMV, custo fixo, variável, o extra operacional, se ela tem muita dívida. Aí, se eu vejo que ela tem muita dívida, que às vezes, a empresa nem tem muita dívida, mas ela está na situação muito difícil por questões tributárias ou a conta não está fechando, Sim. independente do tamanho. A margem está muito boa ou não fecha. Aí, antes de olhar na dívida, eu olho lá como é que está o custo da mercadoria vendida dela, o que a gente chama de SD&A, que são despesas fixas e variáveis. Eu vou olhando aquilo... Eu vejo se tem oportunidade. Puxa, tem oportunidade na área do CMV, área de compra. CMV tá muito alto. Porque cada mercado tem um CMV padrão. Né? Consumo farmacêutico. Você faço o cosmético, que faz um diagnóstico, fala. Faço o diagnóstico primeiro e vou marcando ali, ó. CMV... Entender, pra entender, é. tipo assim, né? Tipo assim, se o CMV de farmácia é 30. Isso, tá Espera 35 aí. eu falo oportunidade. Opa! Ah. Se um CMV lá de, de, de varejo é putz, 50. 60, opa, tiro aqui. Aí eu, se eu tenho problema no CMV, eu vou pegar a área de compras. Vou a começar a abrir compras. concorrência em todas as áreas de compra Fornecedor, com a mim, é fornecedor que me dá lucro, prazo e qualidade. Esse é o bom. Relacionamento para mim é o seguinte: vou adorar ser seu amigo, mas que tem que me dar margem, prazo e. Tem prazo, preço e, e, e margem, prazo. Você vai ter que chegar lá e falar, ó, oh, tem que comprar mais barato? Com prazo. E qualidade, claro. Aí olhei, olhei a margem de imposto, se está dentro, dou mais uma olhada embaixo, discurso é, CTO, varejo importante. importante. Né? Você que teve, quantas lojas Ricardo, Todos? todo? Mil sem loja. Mil sem calhar. loja, você imagina. imagina o CTO disso, custo de ocupação, aí eu começo a olhar custo de ocupação, tem oportunidade, não tem? Tem loja que o custo de ocupação é tão alto que é melhor fechar, para vender, para dar lucro tem que faturar... Muito. E isso é um grande erro que muita gente comete, fica com aquele amorzinho, amor lá, larga o lado racional e vai deixando o negócio. Desculpa, comigo. irmão, se, se o negócio não vira, você tem um prazo, fecha a loja. Entendeu? Porque senão vai sangrar. Você tem que se ah, tampar essa o Essa é uma vantagem que você tem, tem também quando você chega. Não porque sentimento? você não tem muito sentimento, com né? Lá. Você pega e fala eu vou hum. na ferida e tem que fazer acontecer. Exemplo, fui trabalhar com o Ricardo. Cheguei lá. Mil e cem lojas. Ricardo, esses aqui, ó o CTO dela, para ela vender, ela tem que vender cinco milhões. Rapaz, não dá. Vai tirar isso aqui. Não, por quê? Não tem por quê, irmão. É, então, porque... tchau, vamos embora. Você quer que eu fique aqui? Então, vamos ter que fazer isso, isso, isso. Ah, aquilo que eu falei na área de compras. Vamos fazer concorrência de seis, seis meses, uma vez por ano. Eu quero prazo, preço e qualidade. Prazo, preço e qualidade do fornecedor. Ah, mas esse cara é meu amigo há 20 anos. Batiza seu filho, mas comigo não vai trabalhar. Passou para ir. Aí eu vou dar uma olhadinha na extra operacional. Tem dívida? Muita. Essa dívida cabe no meu... Porque às Ux. vezes o problema da dívida não é nem o tamanho dela, é o prazo. Porque às vezes a dívida é alta, mas ela tá curta. Mas se eu alongar, eu consigo pagar. Ah, mas eu vou pagar mais juros. Não importa. É melhor você pagar mais juros e alongar. E ela caber no seu bolso do que no curto prazo. O juro é baixinho, mas não cabe no bolso. Aí você, tu explode. Você falou uma coisa para mim que é muito importante também, que eu, que eu vejo assim... O um pouco que eu já tô convivendo com você, é, no seu raciocínio, tem uma palavra no seu negócio também que é muito importante, chama-se transparência, né? Então. Quando você pega uma dívida, por exemplo, você deve chegar pro cara e falar, mas amigo, espera aí, essa brincadeirinha aqui, vão brincar ou vão resolver o problema? Exatamente. Então, se você não fizer isso aqui nesse prazo, dessa forma, e por esse, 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 esse motivo... Você não vai receber. Não vai, acabou. Nossa, não tem condição de te pagar. Fazer, eu tô aqui pra te pagar. Exatamente. Você me isso. falou isso. Às vezes, você faz? às vezes, Ricardo, pra você, ser é o dono lá, fazer essa negociação é mais difícil. É mais difícil. Tem muito relacionamento. Tem muito relacionamento, gente de fora, você tá lá. Prometeu muita coisa. Prometeu. É. Aí eu não. Eu chego e falo assim: ó, cara, Ricardo me colocou que agora, sou um advisor dele. Eu tô entrando com um time aqui dentro pra consertar o negócio. Tô aqui pra resolver o problema, fazer a empresa durar 50 anos e eu quero te pagar mas esse valor dessa parcela por mês não cabe no meu bolso. Tá aqui, ó. Se você Explica. continuar exigindo, eu vou levar o número para ele, a transparência. Ah, isso que é transparência. Eu vou levar o número e falar assim está tá vendo isso aqui? Se eu pagar você, eu não pago o fornecedor, eu não pago mais nada. Então, ou tu quer receber ou a empresa vai quebrar e você não vai receber. Então vamos alongar isso. Ah, mas você ou você cobra até os juros do seu capital? Não, tem problema. não interessa, mas você tem que se você quiser receber dessa forma, se não, cara, não vai dar. A empresa vai quebrar. 99% das vezes as pessoas... Eu, eu posso falar porque eu já passei muitos momentos difíceis na minha vida e todas as vezes que eu passei, que eu via lá, conversava com um racional com um bem racional... definido, bem Funcionado. claro, as pessoas entendem o porquê que você está pedindo aquilo. Exato. Porque o problema é pedir por pedir também. É, pedir por pedir ou então não pagar a dívida... É e da default da calote Prometendo prometer, cumprir prometendo cumprir Exatamente. agora sim mas você deve encontrar muita dificuldade eu estou imaginando você entrar numa empresa sim. eu estou vendo muito com os empresários hoje primeiro muitos empresários não tem indicadores não tem números não tem não tem é, os números na mão como que você começa a brincadeira então vamos lá vamos supor que alguém seu, uma empresa não tenha número nenhum na mão mas ele está em dificuldade ele nem sabe que dificuldade ele tem e é, tem muita gente muito, isso. muito muito sem o relatório Econômico, contábil e financeiro, para eu fazer uma cruzada deles, eu não consigo ter um diagnóstico inicial. Porque esse é só o diagnóstico inicial. Aí eu tenho que aprofundar depois. Então, se o cara não tem, eu falo com ele: então vamos fazer um negócio, cara. Antes de eu falar com você que eu topo ou que eu não topo, eu tenho que. Vê isso. Deixa eu colocar meu time aí dentro. Ah, tá. Aí eu coloco meu time lá dentro. E os principais números. Meu, é, combino com o cara o um valor para pagar o meu time. E ele vai lá dentro fazer uma do de list. Fazer uma análise geral ali. Aí levanta os números. Aí levanta os números e me manda. Geralmente é eu que faço o final. Chego lá. Olha, ó, puxa vida, o DRE do cara tá aqui. Mas Olha, DRE, gente, DRE. Gente, DRE. DRE. Tem muita gente que não sabe o que é DRE. Inclusive, vou falar, dia 19, o último RGV agora da virada, eu vou falar só, explicar o DRE. O cara não tem uma empresa, não tem um DRE, como é que faz? tem jeito. Eu não consigo nem saber onde tem problema. tem jeito. Se você não tem os relatórios econômicos e financeiros, eu não consigo descobrir Hã? onde tá o problema. É no faturamento? Era é na despesa? É na folha de pagamento? É, é no é? é no imposto? É no extra operacional? Entendeu? Aí assim, eu, pego, eu vou lá, margem 1, margem 2, vou olhar o DRE. Olha o extra operacional, às vezes está tudo certo, mas o caixa não bate, porque o cara fez muito capex. E o capex não está no relatório econômico, só que ele afeta o fluxo de caixa. Que são despesas que não entram nos relatórios, mas ela afeta o fluxo de caixa. Então, às vezes, eu pego um derrida do cara fala falo: o não está tão ruim. Os indicadores econômicos não estão tão eu sei, ruins. O CapEx, para as pessoas entenderem é. aqui direitinho, a pessoa investiu por exemplo, em maquinário. Por maquinário, exemplo. fez uma construção, fez uma Tem fábrica, gente que é fez um que galpão. É isso, né? O cara, às vezes, um exemplo, tá, gente? Você é dono de uma empresa de cosmético, de suplemento, farmacêutico. Você quer construir uma fábrica? Nunca construa uma fábrica maior do que a sua capacidade. Você tem que construir uma fábrica para 50%, 60% da sua produção. Por quê? Porque em épocas de baixa, você produz tudo dentro da sua fábrica. Em época de alta, você terceiriza. Se você constrói uma fábrica grande demais, em época de baixa, ela vira custo, Ricardo. Ela vira custo. Ou é igual o centro de distribuição também. E um outro erro, né? Peguei... Todo o dinheiro do caixa e, e botar, bota lá dentro. Tudo na criação da fábrica, tem, na construção do depósito e vai. Tem gente que usa todo o caixa livre e ainda pega dinheiro emprestado. É. Na hora que a empresa dá uma baixa de caixa, você não tem fluxo suficiente para sobreviver. Segredo de empresa longeva é ter uma parcela de caixa livre. E, e a, a, o histórico, você também é um já é macaco velho, como diz igual eu. É, histórico que a gente vê, nunca só assim, né? Nunca. Toda empresa passa por isso, passa por isso. O juros está aqui embaixo, depois está aqui em cima. Tem as desconfiança do mercado. O empresário, o empresário que fala para você de verdade, tá? Porque tá cheio de empresário fake. Um empresário de verdade que fala que nunca passou por dificuldade, que ele acertou tudo, que ele é o cara, ele é um mentiroso. É. Ele é mentiroso. É isso aí. A não ser ele só tem dois, três anos de é. vida. Porque se ele é. tem muitos anos de, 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 de empresa, ele é vai bar. ver que é cíclico, cara. Você Cinco. tem épocas boas, épocas não tão boas. Épocas boas e épocas não tão boas. E você tem que estar preparado para elas. E a melhor maneira de você estar preparado é você ter uma reserva de caixa e ter uma empresa organizada. Se a sua empresa é organizada e você tem reserva de caixa, você passa pela crise ou ter crédito. Entendeu? Porque também, às vezes, o cara não tem crédito, não tem reserva de caixa e não tem informação na mão. É. Aí, é, é bicho, é, é previsão da morte. É, agora agora sim, você falou uma coisa que é muito importante para vocês, empresários. Gente, é, eu falo que às vezes as pessoas me conhecem, eu sou muito agressivo, em venda e tudo e tudo, mas quem me conhece internamente da minha empresa sabe o tanto que eu sou conservador no que se refere a caixa. Eu sempre tive o meu caixa reserva, que eu não botava a mão, e quando chegava o ponto de pegar a mão do caixa, vai, opa, pode parar de crescer. Não, mas tem uma oportunidade de ouro, porque é a oportunidade é onde mora o perigo, né? Total. Tem uma oportunidade que você não pode perder, Ah, uh -uh. Enquanto um caixa não restabelecer de novo, eu não cresço de novo. Foi assim a minha vida toda, até o momento que virou uma máquina de vendas, e achava que podia dominar todo mundo e não ligar pro caixa. Achar que poderia, não pode comprar, não. E estava muito bem em parar de caixa, só que a crise foi tão pesada em 2014, 2015, 2016, que só tinha uma forma de sobrevivência da máquina de venda: trazer um fundo que pudesse colocar mais dinheiro dentro do negócio. Então, assim, o caixa é a mãe de tudo, né? Exato. E tem empresa que morre de sucesso. É. Se você não tiver preparado para o crescimento, o crescimento. Ele, você vai necessitar dependendo do seu segmento não todo o segmento vai precisar mais de caixa no crescimento não. dependendo Poxa. do segmento do segmento ele tem um fluxo de caixa nervoso que a gente chama que é o quê? você paga muito antes de vender e quando você vende ainda vende parcelado é. então esse é o sistema de fluxo de é. caixa Parei nervoso de isso, né? é o fluxo o fluxo de caixa é. extremamente nervoso é. e aí meu irmão se você não tiver caixa livre, se você não tiver reserva você começar a crescer demais por mais que as suas lojas estejam brequivando, por lucro. mais que o resultado esteja dando lucro, vai descasar o fluxo de caixa e você vai passar a aperto. Aí você começa o quê? Antecipando cartão. Depois você começa pegando dinheiro. Depois a dívida não cabe na sua parcela e você vai estrangular. O problema das americanas não é o risco sacado, é um efeito há anos e anos operação. da operação de varejo trabalhando deficitária a operação de muitos varejos brasileiros, olha aqui no meu olho, não é loja americana não, muitos, muitos varejistas brasileiros estão trabalhando há mais de cinco anos com operações deficitárias. a operação deficitária, ela requer mais antecipação, ela requer troca de antecipação de cartão, ah, troca de título, alavancagem, você vai alavancando, vai alavancando e alongando. chega uma hora que você não consegue alongar mais, chega uma hora que a, a parcela não cabe no seu bolso Aí você tá começa a dar default no seu fornecedor. Você começa a pagar com as. 100 dias, com 180 dias, aí ele começa a parar de te vender, aí entra e colapso. E isso é muito comum, né? É muito comum. Rapaz, eu não vou chutar muito não, é. mas eu acho que 80% do varejo brasileiro é. hoje tá. deve estar passando por isso. Por não isso. sei se 80 cara, mas é, essa é grande, grande parte. parte. Grande parte, grande parte. Porque que números maiores ou menores? Números maiores. A, ou grande, a grande, a grande a dificuldade de hoje e, e tá per... muito muito crescimento na, na parte operacional. Tenho uma vez uma coisa que eu vejo é o seguinte, as pessoas às vezes não querem encarar de frente o problema, né? Total. Vê que a operação não está lucrativa, não vê trás, que, não, não que tem trás. que tomar atitude e não resolve aquele problema, né? Vou te contar um negócio, vamos falar de varejo aqui agora, né? Com a entrada dos e-commerce e com a entrada do crescimento e aparecimento de novos commodities, que commodities, gente, que eu, eu chamo, né? Não é só é, é, aço, não é só celulose, não né? disso não. Por exemplo eletroeletrônico virou meio commodity. Branca. Virou tudo commodity de uma hora para outra, ah. você não tem tanta diferenciação e as margens são muito espremidas. Então, o varejo, ele vai ter que ser um competitivo. Aí ele começou a competir com o próprio e-commerce, que entrega em qualquer lugar. As entregas ficaram mais rápidas. As pessoas começaram a comprar mais pelo celular. As pessoas começaram a fazer comparação de preço. Antigamente, Nossa, uma pessoa entrava... Só isso aí Ela não comparava preço. Ela entrava é. dentro dessa loja, gostava e comprava. Hoje, ela entra dessa loja com o celular na mão. Tá cara essa marca, hein? Achei mais barato. Você vai fazer desconto pra mim? Dentro da loja. Eu vivi isso. Dentro da sua loja. É. Isso começa a fazer o quê? Com que o empresário o varejista tem que se estrangular cada a vez margem. mais. Estrangulando, estrangulando a margem. Chega numa hora que se ele não for muito, muito bom de gestão... Vai acabar. É. E aí, Lázaro, vamos ser honestos, né? Se você não vende você não paga a duplicata, se você vende, você tem prejuízo. É um cobertor curto é mesmo. Um curto. É. E aí você fala assim: o caixa descolou, eu tenho que pegar juros. O juros está alto e o banco, geralmente, se você está com pouca liquidez, ele não te alonga a dívida, ele só te empresta de curto prazo. É. Curto prazo, juros altos, margem é. baixa, suicídio. Você acredita, Lázaro, que tem negócio que tem que morrer para nascer de novo? Eu acredito que às vezes é melhor não você. Tem jeito. É, não tem... não, é melhor você começar de novo, do zero, do que você tentar resolver. Às, restabelecer, vezes, tem que, às né? vezes não tem nem como morrer, tem que, tem que deixar morrer mesmo. Exatamente. Exatamente. Você pega, por exemplo, um, uma Casa Bahia, uma Luiza, como é que fecha? Como é que diminui? É difícil demais a decisão. É né? fechar, e eu falo o seguinte: é a briga de gente grande, hein? É. Margens exprimidas. É empresas com custo operacional altíssimo, com custo ocupacional altíssimo. E mudança do comportamento do consumidor violento. Mudança do comportamento do consumidor faz você adequar as promoções, as promoções aumentam o seu CMV. Se aumenta o seu CMV, diminui sua margem. E aí você fala, ah, mas eu não quero aumentar meu CMV, então você não vai ser competitivo, porque tem duas é. coisas que mexem o com CMV, comprar mal e vender mal. E você começa a entrar no ciclo vicioso do desconto. É difícil o varejo se diferenciar. Se você não diferencia, você entra para que guerra, de preço. De preço. Aí é, é, começa a entrar Aí, no é se, se você pegar o meu pedido que eu tinha uma guerra de preço, preço e tal, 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 Mas também tem que entender, por exemplo, que a, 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 o a ferramenta de pesquisa era pequena Muito naquela, pequena. naquela época. Era. E Eu olhava dois lugares e Hoje não, hoje bate aqui e pega o menor preço do Brasil, se bobear, do mundo, né? Mas do vamos mundo. lá. Você entrava na guerra de preço na, é. na linha de cima, mas essa linha de baixo você comprava melhor. É isso aí. Você conseguia comprar melhor. É. Hoje em dia está difícil comprar melhor ah. e está difícil vender caro. Alguns anos atrás, cara, você conseguia mercadoria exclusiva, você é. conseguia comprar de fornecedores a custo mais baixo, até porque alguns fornecedores trabalhavam na informalidade. Isso, não Aí que... ele te vendia ah. com custo mais baixo. Hoje em dia ninguém ah. trabalha na informalidade, o custo ficou alto e a guerra de preço ficou grande. Tá. Aí eu te pergunto, Láris, como resolver essa equação? Eu, eu, tenho, eu tenho uma... Um... Um modelo que eu tenho aplicado nos empresários que tem vindo aqui no RGV, no R1. Um modelo que eu tenho feito para equacionar essa guerra. Essa guerra. E, e no final eu gerar resultado. Porque se não gerar resultado, é. tá bom. O eu... que, que você pensa? Quais qual, qual, qual são os caminhos? Eu vi seu modelo, né? Hã? Eu vi seu modelo, né? É que similar. você me mostra. Né? Eu vi seu é. modelo. O é. que, que eu acho, cara? É exatamente aquilo, né? Para você é, ter sucesso no mundo de hoje, você tem que ser guardião do seu caixa e da sua margem. Para você ser guardião do seu caixa e da sua margem, você tem que tentar manter o um nível de venda bom sem canibalizar ela e controlar muito as suas despesas. Que é a mesma receita de mil anos atrás, só que agora... Ah, inovação, inovação. Não, gente, a receita, principalmente do varejo, principalmente de quem luta competitivamente no mercado... Você tá virando todo, né, é todo, todo negócio, né, negócio, cara? Todo negócio, Você tem que controlar a sua margem 1, você tem que controlar o seu EBITDA, você tem que tentar vender mais, mas venda com qualidade... E ficar de olho no caixa. Agora, o que, que, que eu observo, assim, que eu, que eu vejo... É o que você fala, né? É, você pega primeiro, os dois lados. Primeiro eu falo assim, você tem que, tem que sangrar o máximo possível na venda. Sangrar que eu digo o assim, seguinte... Fazer a sua, o a seu negócio ter maior capacidade Total. possível de venda, venda sadia, obviamente. É, é. Agora, venda sadia, inclusive, tem método para fazer venda sadia. Né? Porque muitas vezes a pessoa pega, por exemplo, não sabe fazer o jogo do, que eu falo do boi de piranha, do x de que é o produto que você atrai o cliente, Sim. o produto que você ganha rentabilidade, esse jogo, né? E acha que é só vender barato. Não, você tem que saber vender barato. Né? Como é que você ganha dinheiro nas pontas? E ao mesmo tempo que você faz isso, você tem que ser muito eficiente na despesa. Agora eu te falo o seguinte: para vender mais também, assim é, eu vi, por exemplo, agora que eu levei o pessoal na China, Lázaro, um é, mundo de oportunidades lá de. Preços muito melhores do que os fabricantes que fabricam aqui. E eles estão trazendo, aumentando muito a sua margem aumentando a venda. Tem que andar mais. Agora, precisa de. Uma palavra que você falou comigo, mexeu muito comigo na, na palestra que você fez lá no clube. Você falou, cara, vender mais é criar fato novo. Aprofunda isso, que eu acho que isso é, é. é mais importante do mundo. Você pensa assim: se você ficar 10 anos fabricando esse copo e vendendo só esse copo durante 10 anos, depois do certo tempo você vai ter a mesma venda. Para você ter dinheiro novo, você tem que criar um fato novo, uma novidade, que senão o dinheiro é velho. E às vezes o cara, ele tem o mesmo nível de produto, ele tem o mesmo canal de distribuição, ele tem não a mesma comunicação, disso. não muda nada. Para ele vender mais, ele tem que dar desconto. É. Porque ele não tem fato novo. Então para ter dinheiro novo, você tem que ter um fato novo. Isso é fato. Você não consegue fazer diferente. Ou seja, uma nova história. Uma nova, uma nova história, história. Um, novo canal de um novo canal de distribuição, um novo produto. Tudo que for novidade vai te trazer um dinheiro novo. Tudo que for velho, que você fez há 10 anos, é o dinheiro velho que você já tem. É. Sabe? E é lei da vida é isso. Agora, comprar bem é, é tudo. É tudo. E vender com qualidade. Às vezes o cara pensa assim: se eu comprar um e dar outro, eu estou dando 50% de desconto. Não, depende do seu custo da mercadoria vendida. Às vezes, você compra um e dá outro, é mais barato do que você dar 50% de desconto. Muito mais. Porque depende do CMV seu. Se você tem um markup de 5, você compra um e dá outro, você gastou 20% a mais só. Porque o seu produto você multiplica por 5 para vender, então você gastou só 20% a mais. É mais ou menos esse raciocínio. É óbvio que não é 20% redondo, porque você tem imposto, mas é muito melhor se você tem um markup de 4, de 5, você compra um e dá outro. Agora, e... nós, nós fomos direto para a venda. Eu, agora eu falo também, não sei se você concorda comigo, gente. Uhum. A venda é como se fosse uma bo... Tá aqui a bola do, do lugar do pênalti, você põe a bola para o cara chutar. Eu falo que é a última fase. Do negócio é a venda no sentido. Tem primeiro falar da cultura da então, empresa. Você não fala de cultura. Você não... deve encontrar uma dificuldade muito grande quando você pega a empresa com dificuldade. É. É, a maior dificuldade não é a cultura dessa empresa. A pessoa já está velha, a pessoa já cansou. O que é que você é fala? Cultura fraca, empresa quebrada. Não existe empresa com resultado bom, com cultura ruim. E nem empresa com resultado ruim com cultura boa. Não existe. Uma coisa puxa a outra. A cultura tira a estratégia do papel e a cultura faz a implementação da, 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 da tática. Então, Ricardo, é assim... 100% das empresas que estão com resultado ruim, a cultura tá ruim. Agora me fala. 100%. A cultura é igual os mentores de palco, que é, é só que é pra, a, a praquinha plaquinha lá, missão, ah. valores e visão. Porque eu fico vendo esses mentores de palco é. que não tem uma empresa falando assim, ó. Não, cultura você tem que lá ensinar o cara aquela praquinha O que, que, que você chama de cultura? Rapaz. Eu sou ser forte. Eu sou um cara forte de cultura. O que, então, que é? Já que você falou de empreendedor de palco, outro dia eu vi um... Apareceu no meu Instagram um garoto que deve ter 30 anos, falando que ele foi eleito no meu... Um da cultura no Brasil, deve ter sido eleito pela mãe dele. Primeiro é o seguinte: cheio de mestre de cultura aqui, meu irmão. Cheio de gente que implementa estratégia tática, que vai lá e tira a estratégia do papel, que resolve empresa bilionária. Tem cheio de Mas gente. Mas nunca que... fizeram nenhum. Cheio de gente que faz isso. Agora, outra pessoa que trabalhou numa empresinha aqui, uma empresinha ali durante cinco anos e fala que ele é o quê? Ela era é o número um de cultura no Brasil. Cultura tira a estratégia do papel. Cultura é tudo que acontece dentro da empresa quando o dono não está lá. Cultura é aquilo que gera Olha que resultado. Falou. Olha o que ele falou. É falou. o que acontece na empresa quando o dono não está lá. É aquilo que gera resultado movido pelos seus colaboradores. É a máquina de venda, é a máquina de gestão. Isso aí através da implementação, sem você precisar pedir, porque sua cultura está fiada. O seu planejamento estratégico, ele permeia do topo da, da pirâmide até a base. A sua tática permeia do topo da pirâmide até a base. Tem uma comunicação clara com o time inteiro, todo mundo sabe o que tem que fazer. Sete dias por semana, doze meses por ano, sem você precisar pedir. Aí você tem uma cultura boa. Com essa cultura, não tem empresa de resultado ruim. Agora, você vai lá o cara começa a falar de teoria da cultura, de não sei o que. Ah, missão, Rapaz, valores, de visão. Você visão, tem que bater, Aí você vai comunica isso. Meu irmão, cultura é muito mais que isso. É transpiração corporativa. Cultura uh. é tudo aquilo que você executa lá dentro. É transpiração você corporativa. Você mexeu comigo. Transpiração. Eu falei é exemplo, né, cara? exemplo. Exemplo. E isso exemplo. leva tempo. Só, conhecimento. Quando, só que eu, as pessoas confundem, Lars. Quando você fala exemplo, não, se exemplo é sinal que você quer dizer que você faz tudo, você está na operação, não, não, meu amigo. Mas de exemplo, fala assim, aquilo que você manda fazer você faz melhor. Isso aí. Você vai lá e faz junto. Você tá junto para resolver os problemas, tá junto para poder mostrar que é possível fazer. É transpiração também, confio eficiência transpiração. Ser ser disso. É isso aí. É, né? você parte da estratégia, vai até a tática, execução com primazia. E quem faz isso é cultura, cultura tira como estratégia no café da manhã, fácil. Não adianta você ter uma estratégia boa, você ter um plano tático bom, se ele se não executar com primazia. E o que faz a co, a execução com primazia é uma cultura de resultado. E aí é muito além e as e as pessoas romantizam isso. E é. detalhe, está cheio de gente dando aula disso por aí, é. sem nunca ter feito, sem ter experiência profunda de é. execução. Me fala, qual CEO de empresa que tu foi? Qual dono de empresa que você foi? Né, consultorão, né, consultorão, não é consultor, não. Não é consultor não. É que você foi lá e executou. Qual o tamanho dessa empresa? Qual o período de resultado que você gerou? Qual o lucro que essa empresa gerou no período que você estava lá fazendo mudança? É. Aí sim. E olha o que ele falou, eu hein? Aceito. Porque, existe assim, gente de sucesso aí dando cursinho, pegando os bobos aí, tem um monte. É, tá cheio, eu sou dono de empresa, dono de empresa, mas dono de empresa não. Você, você sempre foi mentor de palco. Isso aí. Nunca teve a empresa, nunca teve o um CPJ, ensina todas as regras no PowerPoint, no, no livrinho, ah, como que faz pra ter sucesso. Agora vai lá, meu amigo, pega igual essa semana. Eu tava com um empresário lá que você viu lá no clube, é. que tava indo pro clube de repente teve um assalto e roubou tudo deles. Como é que você administra o fluxo de caixa? Como é que você administra? Como é que você tem a, o poder da mentalidade pra enfrentar todas as dificuldades? É a experiência, irmão. Experi é. Sabe por quê? Só aqui, ó. No Porque, ó, a sua visão, a sua visão, ela é um recorte da sua sabedoria. a sua sabedoria é um recorte da sua experiência. então você não tem visão, nem pode ensinar a ninguém uhum. o caminho que vocês não percorreram. Lógico que você não. só pode ensinar para o caminho que já percorreu. e ó, fazer evento não é percorrer caminho. Não. e ó, trabalhar cinco anos, seis anos, sete anos, me desculpa, meu irmão, é uma experiência recortada, é muito míope. Você precisa de profundidade e longevidade para você ser o melhor. 10 mil horas de voo, irmão. Ah, 10 mil horas de voo. Vou. Então, hoje o mercado. é hoje, não. Cada vez mais o mercado é mais exigente. Cada vez mais o empresário tem que entender bonitinho como é que funciona a estratégia, a tática, a cultura, como é que funciona a operação no dia a dia, até para você não ser enganado. Se você não conhece todos os indicadores financeiros, como é que você vai perguntar? Por seu diretor financeiro, alguma coisa. Se você não conhece de venda, como é que você vai chegar perto do diretor comercial e vai comprar investig... dele? Compra... Não, como é que você vai investigar se ele está fazendo certo ou errado? Como você vai fazer as perguntas certas se você não domina o assunto? O empresário não precisa saber de todas as áreas com 100% de profundidade. Mas com 80, eu acho que tem. Com é... 70, ele, que tem. ele tem que ter clareza. Também ele tem que ter você. clareza, senão ele é enganado. Você falou outra coisa que esse povo aí, meteu de palco, falando aí: que o empresário não tem que saber nada, ele tem que saber botar a pessoa no lugar certo. Não, não, não. Me desculpa, desculpa, meu amigo. Você vai colocar a pessoa no lugar certo, você não sabe cobrar dela, você não sabe delegar, você não sabe o que está fazendo certo, tá errado, ela vai te... vai te quebrar. Ela vai te enganar. Certo. Vai ela mentir é... pra você e você tá bom. descobre. Tá bom. Se você, o empresário, sim. Não. O dono, sim. Tem que saber finanças, tem que saber de operações, tem que saber de marketing, tem que saber de venda. Você quer ser dono do seu negócio? Você quer ter sucesso? Você tem que saber, sim, mesmo. É, isso tem, então, você... aí eu falo, hein? Quer discutir com a gente, com profundidade? É só chamar para conversar. Só chamar pra só Agora, senta na mesa e vamos falar de negócio. De negócio de verdade. Vou falar de negócio. Agora, por exemplo, lógico que você... Eu, eu, eu não sabia, por exemplo, tinha uma financeira que estava comigo há 25 anos, sabe, se eu falar que eu sei com profundidade. Exatamente. Como é que faz cada relatório? Pra, como como você rigo, fazer. Não. Mas saber os números Lê. da empresa para saber qual o rumo que eu tenho que tomar, se o fluxo de caixa meu tá alto, tá baixo, se tá indo no caminho certo, tá errado, eu tinha que saber. Ó, olha o que o Ricardo falou ficou com a financeira dele vi muitos anos ele não precisa saber o Excel para fazer a planilha ele não precisa saber jogar dentro do sistema SAP dele mas ele tem que saber ler todos os indicadores econômicos financeiros e contábeis se você não sabe ler na área de finanças os três indicadores meu irmão três indicadores não que são vários se você não souber você vai ser enganado por isso, Lázaro, tem uma jornada. É uma jornada. Não é do dia pra noite. Não. Que você acabou de falar. Não. Por isso você começa pequeno, vai crescendo, vai apanhando, vai, crescendo, vai, vai é, levando assim, vai levar na cara, vai levando na cara, os outros roubam, os outros o okay, quê, isso aqui. Aí você, por exemplo, eu fico vendo aí outra coisa que eu fico vendo. Eles ensinando um monte de controle, controle, controle lá. Né? Meu amigo, controle. À medida que você vai na sua jornada da sua empresa, você vai criando ele automaticamente. Né? Vai surgindo um roubo aqui, vai surgindo um problema ali, vai surgindo um furo aqui, você vai criando esse controle todo não é do Exatamente. dia para a noite, simplesmente entregar o meu controle e tomar para você. Não é assim. Exatamente. E eu acho que é assim, cada empresa, ela, ela é diferente uma da outra. São como, são como seres vivos. A empresa é um ser vivo, né? A diferença é que os órgãos são os departamentos, as células são cada uma das pessoas que estão lá dentro. E não existe um segredo só para todo mundo. Não. Você tem que desenvolver o seu. Ah, não, vem fazer isso aqui comigo. Eu falo: olha, todos os treinamentos que o meu time faz, que eu vou fazer, eu falo o seguinte, cara, nós temos que começar do zero para você. Isso. Você tem um guia, certo? Isso. E na hora que você cai dentro da empresa, você tem que ir adequando ao seu modelo de negócio. Você não tem aquela verdade verdadeira assim. Faça o que eu digo e triplique seu tamanho. Isso não existe. Existe, existe o seguinte. Ah. Eu já percorri o caminho. É. O sucesso. Vou te tapizar aqui, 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 aqui. Exatamente. Aqui. O suce... Eu já percorri esse caminho. Eu sei aonde dá certo, aonde dá errado. E eu acho que você pode pegar essas pistas. Mas não quer dizer que o que deu certo para mim há 10 anos atrás vai dar certo para você hoje. E você trata tá deu... de executar. E você traz executar. Trata de executar. Se não executar, Agora mesmo, estava fazendo um, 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 um mito aqui agora. A pessoa, cara, qual a bala de prata para vender? Eu falei, meu amigo, não existe não uma existe. bala de prata para vender. Uma venda, ela acontece através de muitas coisas: através de cultura, de política, de não do sistema, promoção, de processo, promoção de produto certo, certo da comercialização certa. Não é uma bala de prata. Até o momento certo. Ah, tem... tem produto que você agora, vende mais um momento do ano, outro não. Olha, eu fico vendo assim, Lázaro, assim. É... E essa geração nova, que eu vejo a maior reclamação também dos empresários, como lidar com isso? Tem que entrar nessa onda até que limite para gerir uma empresa. Porque eu vejo muita gente entrando nas ondas e eu vou deixar você botar sua opinião, depois põe a mim. O que você me fala sobre isso? Eu acho que é o seguinte: depois da pandemia, quando você vai contratar alguém, o cara fala o seguinte: é híbrido ou é home? Ele nunca pergunta é. presencial. É. E eu vou repetir uma coisa que é sacal já, né? É, sempre foi híbrido. Segunda a sábado, trabalhando, domingo em casa. Então sempre foi. Vai continuar sendo híbrido. E eu, eu, eu não sigo onda, eu sigo o resultado. Isso. Eu preciso gerar resultado e o resultado ele sustenta as pessoas e sustenta a sociedade. Se uma empresa não tem resultado, ela não vai pagar os salários e os salários não vão desenvolver uma sociedade. Porque o que desenvolve a sociedade é o dinheiro que cada um ganha trabalhando, é a honra do trabalho que gera recurso para desenvolver o social. Você só desenvolve social no planeta através do capital gerado, através do, do, do seu esforço, do seu trabalho e da sua remuneração. Então, eu foco pro resultado no segundo. Ah, é, é moda disso, moda daquilo, para mim não tem moda, tem resultado. Agora, se o cara não quiser, ele tem todo o direito de não aceitar é trabalhar isso aí. com a gente. É isso aí. Ele, as empresas, quando eu, eu acabei de sentar eu agora numa cadeira de conselheiro de uma empresa que eu falei nós vamos mudar a cultura e a partir de agora é assim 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 quem quer quer quem não quer não quer e é a minha opinião e como sempre conselheiro sempre vai ter quem quer sempre vai ter quem e quer quem não quer não tem, tem problema gente que identifica com o seu mindset com o seu pensamento com a sua forma de pensar e, e tem o, gente que não E então detalhe né, lá quando o resultado começa a gerar lucro para todo mundo pra se todo for um mundo. empresário que tem minimamente a, a inteligência de saber distribuir lucro, saber Exatamente. fazer valorizar, saber dar o um bônus para esse colaborador que está na mesma vibe sua, ele vai adorar ter resultado é, e tudo mais. Eu, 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 eu conheço muita gente de sucesso. Inclusive, é, jogadores de futebol e tudo, pessoas que, que acham que o esporte é muito fácil, né? Aí a pessoa bom. fala assim, igual a Orteza falou, você <laughs> acha que é brincadeira você não ter um final de semana, viajar o mundo inteiro, o tempo todo, todo dia tem que treinar 5 horas, 6 horas, 8 horas por dia, comer... então não tem amor de graça. Agora, não, quando bem. o resultado aparece, todo mundo adora. Então você tem que ter capacidade, anota para vocês, de não entrar nessa onda, de escolher as pessoas que têm a mesma energia sua, a mesma, é, mesma tribo sua, que, que pensa em ter os mesmos pensamentos que você tem, não sei se é 100%, que tem pessoas que pensam diferente, mas que concordam que através do trabalho, da dedicação, da força, da determinação, é que vai gerar resultado. Achou essa pessoa, valoriza ela e faz ela ganhar dinheiro. Eu quero é que ver se essa... ela é essa... não vai querer ficar do seu lado. Eu, não... eu falo, é dividir riqueza para não reclamar Diver... de pobreza ah. e valorizar o capital valorizar o capital intelectual. É. Né? E o empresário também que não divide riqueza, ele um dia vai reclamar de pobreza. É a gente tem que dividir riqueza no mundo sim. E eu concordo com você, o jogo não se ganha quando você bate a meta. O jogo não ganha quando você encontra o resultado perfeito. O jogo você ganha muito antes. É. Agora, você falou uma coisa lá, você foi contratar uma pessoa quando é aquele caso ah, então você, é. você falou lá achei isso para mim também uma, uma, uma grande lição de vida Tá cheio, tá cheio de mentorzinho de pau que ensinando como é que contrata as pessoas, vê que a primeira pergunta, pergunta que ele fala, faz pra uma pessoa que quer é trabalhar, um líder dele, que, que ele olha como é que ele contrata. Ele é, já, vamos ah, deixar claro isso, que é assim, eu já até falei isso no outro podcast, o pessoal achou que eu tava rasgando lei trabalhista, que eu tava botando, é, causando burnout ao nas pessoas. É o contrário. O negócio é o seguinte... Tá testando a mentalidade. É. <laughs> A hora de você fazer um processo seletivo tem duas coisas que eu faço assim que não tem conversa. Questão número um testar a mentalidade das pessoas. Uhum. Questão número dois pedir referência, ao Ricardo. Eu ligo para o dono da empresa. Eu ligo para o dono. Você pode ter certeza. O dono, o subordinado e pares. Eu vou ligar porque o currículo, o papel aceita tudo. Então eu vou dar um exemplo, né? Que eu já fiz isso. Eu Cheguei para uma pessoa uma vez. Olha, essa, olha diretor, a E falei com ele. Falei com ele, cara, eu adorei seu currículo. Você quer trabalhar comigo? Quero muito. Então nós vamos combinar um jogo aqui agora. <laughs> dois anos. Mas como é que você fala com ele? Sem isso? férias, dois anos, sem sábado, sem domingo, sem feriado. Dois anos, tu é meu. Se der certo, tu fica rico, vira meu sócio. Se der errado, você vai perder o emprego. E hoje você tá empregado. Decide agora. Se o cara chega e fala assim, que já aconteceu. Aí as leis trabalhistas. Ah, meu, você não quer trabalhar, não quer ficar rico. Ah. Aí. aí vai falar com o Getúlio Vargas. É. Se o cara fala assim, aí já aconteceu a mesma coisa. O menino fala assim, aonde eu assino? E aí eu reforço. Você é casada, eu já fiz isso, você é casada, tem dois filhos. A menina fala assim, meu marido vai cuidar das crianças, porque eu vou ganhar mais que ele. Isso é a mentalidade. Ricardo, olha pra mim, você fica dois anos sem férias, sem sábado, sem domingo, sem feriado, você vai ligar para alguém 11 horas da noite, sábado, domingo, feriado, você não vai. Mas você tá testando a mentalidade, a capacidade da pessoa suportar a pressão natural da vida porque o caos é o estado natural da vida as pessoas esquecem disso o caos é o estado natural da vida é através do caos que a gente desenvolve que a gente cria casca-grossa que a gente cria desenvolvimento intelectual é através do caos das dificuldades da vida que eu crio uma escada uma escalada para sobrevivência é através do caos que você aprende a gerar recurso em momento de escassez eu te pegou você pessoa de o cara não quer nem encarar, não está nem se propondo a, a, a fazer isso. Um contrato nunca. não contrato. Nunca. Certíssimo. Nunca. Isso é uma pré-seleção que você faz na entrada. Oh. Olha a simplicidade. Simples. Tem gente aí mostrando 300 mil formas de contratação, e, né? E... E aí, tá aqui o cara da vida real falando, é simples. É simples. Eu faço a mesma coisa. Eu jogo muito pesado no sentido de perceber se se tem capacidade para poder aguentar a pressão Pô, isso, não. Você ou não. Ou não. Tem um Ainda mais um líder, né? Um líder. um líder. E é isso. Eu tô falando isso aqui, gente. É para alta liderança. Ah. Claro, você não vai fazer isso com o chão de fábrica, com o menino que tá lá. Mas para ah. alta liderança, primeiro é saber se ele suporta a pressão, momentos difíceis, porque em momentos difíceis você tem que ser mais criativo que os outros. Questão número um. Segundo, pedir referência, cara. É você isso? liga para todos os. Ah, ele... Isso é o que eu faço às vezes? Como é que é o telefone do seu chefe? Ah, beleza. Vamos ligar para ele agora? Vou botar no Viva Voz. Vou ligar para ele agora e você fica escutando. É até bom você saber o que ele pensa de você. Se o cara começar a transpirar, é porque ele mentiu. Aí você nem liga. Ah, ligo de qualquer jeito. Geralmente o cara fala, aí ah, não tem o telefone não. Fulana, secretária, é, pega o telefone desse cara aqui. Como é que é a empresa mesmo? Vamos ligar. Liga lá nessa empresa, acha o telefone desse cara, liga com ele para mim, transfere aqui. Sabe por quê? Porque as pessoas mentem. E aí, na hora da execução, na hora do trabalho, do dia a dia, quando você precisa de performance, não é terreno para amador. Você é a hora tudo. de você jogar o oh, jogo de verdade. Não é terreno para amador. E oh, o que eu é. vejo hoje, lá, é as pessoas brincando de ser empresário. De ser gestor? De se cara ah, ser gestor? O cara, o cara vai lá, monta um negócio, ele não tem um DRE, ele não tem um planejamento de voo do ano seguinte, ele não sabe organizar a vida dele. Tudo bem, a gente, todos nós começamos assim. Mas à medida que você for, você for crescendo, você tem que, de alguma forma, Buscar pessoas competentes, ir buscando conhecimento. Eu buscava... Eu, eu vou contar um caso aqui. Eu... As indústrias todas levavam a gente muito para a Copa do Mundo. A, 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 a LG, Samsung, toda a Copa. Eu acho que eu fui em todas as Copas. Então, eles faziam uma, uma meta, os grandes varejistas, se batessem aquela meta, levava aquele grupo de empreendedores para a Copa. Eu ia para Copa, passear lá com a esposa e tudo. E, às vezes, eu estava lá no campo, do lado... De pessoas relevantes, o senhor Delirio Colombo, Samuel Klein, dona Luísa Helena. E eu ficava perguntando o tempo todo, tentando tomar um café, almoçar. E minha esposa falava assim aí, Mas você não vem cá? Falei, Foi para quê? Foi para trabalhar ou para assistir a Copa do Mundo? Falei, Vim cá pra é. Vem cá para trabalhar. Vem cá para aprender. Cara, a pessoa tem que buscar informação nela. Né, tem que principalmente buscar. Principalmente né, com quem detém a experiência da informação. Lembra que eu falei? A sabedoria é o quê? É o processamento da informação e inclusão dessa informação na prática. Porque tem gente que lê muito, então ele tem informação. É. Mas ele tem... não tem conhecimento. A informação é o primeiro passo para o conhecimento. Se fosse fácil, você dizer, vai ler um livro como é que faz o avião. E vai lá e fabrica o avião. Vai lá e fabrica o avião. Não, não. não, não. Informação é o primeiro passo para o conhecimento. O que, que você faz quando você está lá? Você começa a colher informação, aí você processa isso, aplica isso e gera conhecimento. Vai virar uma experiência um dia. né? Porque você fez. Vai ser sua experiência própria. Né? Própria. É. Que nem o que, a, o que a Luísa Helena faz é. poderia não dar certo lá é. na Ricardo Eletro. É, o que, Mas o, Eles são o, mestres. Mas, mas o bem mas... sério da cabeça dela, é. o pensamento, a mentalidade, a força, Pode te o dar caminho. Pistas. Te dá pistas. Dá muita pista. Te dá. Você vai chegar e você vai falar assim: puxa vida, eu vou aprender um pouquinho com a experiência do outro. É. E lá, ali, realmente, você deu dois nomes, que querendo ou não, eles têm uma história pregressa que e fala, por si, a Deus, Deus fala por si só. Fala por si só. Eu lembro, eu recordo uma vez que eu fiquei do lado do Samuel Caio no, no escritório do Sr. Caetano, ele falecido. Ele me entregou um relatório que ele tinha. E a forma que ele comprava, ele fez eu montar 100 lojas. Exatamente. Ele me deu 100 lojas na frente. Porque eu estava totalmente perdido, não tinha como fazer, não tinha um, a cabeça de organização, que era muito novo. Como é que eu organizava a compra, como é que negociava, como é que negociava com cada fornecedor. Ele me deu todo o caminho, cara: você vai fazer assim, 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 o um relatório é esse, assim, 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 vai lá, falar que vai dar certo. Show de bola, é isso aí. E aí é o seguinte, o cara é uma lenda viva, né? É isso aí. Aqui, isso, tudo que ele te ensinou, ele viveu. Agora, Lázaro, assim, di diante das dificuldades que você vê nas empresas que você entra, qual é a principal. Barreira que você encontra quando tá. você entra na empresa. Tem duas coisas. Primeiro, a falta de cultura de resultado. Segundo, a miopia do dono. O cara está cansado. Às vezes o cara está tá na situação que ele está porque ele ficou repetindo o modelo do passado, achando que ia dar certo hoje. E aí ele não via resultado e ele entregou os pontos. Mas eu aí, assim. E isso, o ego e a arrogância Faz isso acontecer também. O cara tá com dinheiro, tá ali tocando um negocinho. Aí ele vê o negócio e vai pro buraco. E também tem um outro ponto, que além desses dois aqui, é a falta de gente competente certa no lugar certo. Familiar. tem muito problema familiar? Tem problema familiar. E tem problema também, cara. Não é nem familiar. Eu acho Ai. que nas empresas o grande problema não é nem a família, às vezes são os amigos. E o cara acha que o amigo é competente porque ele fala o que ele gosta de ouvir. E aí o que, é que acontece? Aí o cara não é competente o suficiente, o cara coloca ele num lugar importante, numa cadeira importante e dá errado. Como que você pensa se, assim? você acha que tem hora do um dono que construiu um negócio sair do jogo ou então afastar do jogo e botar outras pessoas? Qual que é o eu, seu pensamento? Eu já escutei disso? de um cara, de um dono. Ou não como... tem regra isso? Não, não tem uma regra certa, mas vamos lá. Eu já escutei de um cara uma vez, ele falou: "Cara, vem aqui." me ajuda a coordenar meu conselho de administração e me ajuda a contratar um CEO porque eu estou atrapalhando o meu negócio. Show. Eu tenho total consciência que a minha empresa é maior do que do que eu. Ela cresceu muito mais já do tô que cansado, eu. Já não quero mais. E ela está, e eu estou eu estou atrapalhando o time e eu tenho que sair daqui. Entendeu? Então, assim, foi isso exige maturidade, eu... irmão. Demais. Exige maturidade. Não é, não é nem competente, o cara não tem mais saco, total, né? Total, ele eu não tem mais saco direito, pra né? isso. Você tem direito também. Então, isso eu já vi muito do cara falar isso. E já vi também o contrário, né? O negócio não tá dando certo, não tá dando certo. E a hora certa de você afastar e deixar alguém fazer... É antes de bater no fundo do poço, mas na hora que você vê. É importante. É, antes de, de vou dizer que é muito é, importante. Depois que a vaca brasileira está lá atolada, depois que o cara está tá respirando por tubo, por balão de oxigênio. Já, não, já nem nada Você não consegue, não. Ninguém faz milagre e vai para RJ. É. Entendeu? Então é o seguinte: antes disso, o cara tem que falar: poxa, eu tô tentando e não estou dando resultado. Eu vou buscar ajuda qualificada para me ajudar. Vou pegar gente. De primeiro escalão, altamente qualificada, e vou dar chance para essas pessoas executarem dentro da minha empresa. Não adianta você contratar as pessoas, pagar caro e não deixar ele fazer. E quando, quando você, um empresário está nos ouvindo aqui, é, você dá uma dica para ele assim: como que ele tem o um sinal que já está passando do limite? Que a água já está chegando no nariz, que vai morrer. Como é que Eu ele percebe acho, Se você tem liquidez. Se você tem resultado caindo há um, dois anos, meu irmão, bota a barba de molho. Porque é o por seguinte: o principal indicador de sucesso da empresa de fracasso é o resultado, cara. Tem cara que fala assim, não, o principal indicador é a cultura. Peraí, peraí, peraí. Pera. A cultura reflete é o resultado. É. Você vai olhar a sua última linha, se ela está caindo, é. se ela está subindo, ou às vezes ela está flat demais, você faz de tudo e ela não cresce. São sinais, são os primeiros sinais que você tem um problema acontecendo antes disso. Tá? Você olha e começa. Pô, minha venda está caindo há seis meses, um ano. Você tem que fazer alguma coisa para voltar. Né? Venda não, resultado, lucro líquido, tá, gente? Porque às vezes a venda está boa, mas é. o lucro está diminuindo. Tá você está com um problema no custo, entendeu? Às vezes está flat o seu lucro líquido e a venda está caindo, você sabe que uma hora vai afetar o custo. Porque também você não pode sair. Se a venda começa a cair, uma hora vai cair o resultado. Então você começa a olhar isso. Eu sempre balizo o que é bom, o que é ruim pelo resultado. Quando que está na hora do dono afastar, se tudo aquilo que ele está fazendo está gerando resultado negativo para a empresa, a empresa está perdendo liquidez, é a hora dele buscar novos recursos e é a hora dele buscar gente para oxigenar, oxigenar a empresa, entendeu? Eu sempre balizo, para o bem e para o mal, o lucro líquido da companhia. E aonde às vezes, as vezes, as vezes o empresário também? É... Tem dificuldade, porque às vezes a primeira pessoa que ele vai buscar para aquela área, ele erra. Aí, por ele errar aquela pessoa, ele acha que não tem que buscar, ou não, não funciona buscar ninguém, porque ninguém quer nada com o negócio. E aí ele para de buscar e piora mais o negócio dele. Não tem muito isso. Tem muito, até porque. Ah, mas já tentei. Já tentei, é já normal tentei, errar já no tentei ser demais. Já, é... já tentei. Ah, não, Ricardo, você falou isso comigo, mas já tentei, né? Fala assim, né? É normal a gente errar na contratação do ser humano. Vocês sabem como é difícil trazer. Recurso intelectual é. para dentro da empresa. É, recurso intelectual com boa capacidade emocional. É. entendeu? Porque também se o cara não tiver boa relação emocional, tem um problema. Então é muito difícil. E cara, se você errou uma vez a contratação, tenta achar um cara melhor. A busca incessante pelo capital intelectual, ela gera resultado. Mas você tem que buscar. Você Isso. não pode desistir porque você errou em dois. Você tem 20 mil. Você tinha quantos funcionários lá, na Ricardo? 45 mil. 45 funcionários. mil funcionários. Era tudo nota eu... mil? Não. Não, é isso que eu te falar. Eu garanto que você errou num monte de não, gente. Nossa senhora, um monte de gente. É isso. Ah, é. E eu, eu te falo assim: qual é a relevância que você nos negócios que você vê o marketing? Você pegou várias ah. empresas, inclusive as PT e outras empresas da ECT A relevância do marketing nos negócios, em geral. Oh, o objetivo. De qualquer negócio é atender um consumidor final. É vender mais, né? Vender mais. <laughs> é o objetivo de qualquer negócio: é gerar mais lucro. É. É. As duas coisas. Para você vender mais, as pessoas têm que te conhecer. Tem que saber quem é você, saber que você gera valor para eles e você troca valor por dinheiro. Então. Para alguém te conhecer, para você ter relevância na mente das pessoas, você tem que comunicar o seu produto bem. Você tem que disputar o olho dessa pessoa. Você tem que disputar o coração, a cabeça e o bolso. Se você for muito sedutor, muito sexy, se disputa o olho. O coração e vai pro bolso, não passa nem pra cabeça. É. As marcas altamente sexy, altamente atrativas, ela disputa é. a íris do olho do cara, vai pro coração você e vai, vai pro, bolso. pro bolso. Você nem passa na cabeça. Vou dizer, cara, é. uma das marcas mais valiosas do planeta é a LVMH, que é a dona da bolsa Louis Vuitton, é. da Champagne Louis Vuitton Clicou, de uma série de marcas. É direto que pro bolso. Essa marca, <laughs> meu irmão. Ela, ela não tem racional Ela não tem racional. Assim, você sabe que ela vale mais do que a Volkswagen? Pois é. O valor dessa marca é maior do que uma montadora de veículo. Porque ela é altamente sexy e atrativa. Não. Uma mulher, quando olha para a bolsa, para o um sapato, não sei o que, do Louis Vuitton, ela não lembra, ela vai lá e compra. É. Então, o nosso o marketing, ele nasceu para isso. Ele nasceu para tornar o seu produto desejável, ele nasceu para tornar o seu produto sexy, ele nasceu para tornar o seu produto com uma percepção de valor fantástica. E aí, isso é óbvio, que o produto tem que ter qualidade e tal. Sem marketing, sem venda, não existe resultado financeiro. E sem resultado financeiro, não tem empresa. É, agora, um erro que eu vejo lá, que os empresários cometem muito o seguinte: quando eu falo de marketing, um, um dia do RGV são três dias. O segundo dia eu fico 12 a 14 horas falando só de marketing. Falo mais de 30 markets diferentes que existem que as pessoas nem conhecem. Empresários. Eles, falam pra mim, eles viram para mim e falam o seguinte: não, mas eu não sou uma pessoa estudada, eu não sou uma pessoa que tem conhecimento de marketing. Como é que você vai falar para mim que eu tenho que fazer o um marketing? Eu falo para eles o seguinte: Vê se você concorda ou não, você pode discordar. É, não, eu falei: você não tem que entender de fazer a criação do marketing, você tem que entender do seu produto, do seu serviço e brifar o marketing. Quem brifa o marketing, quem dá o caminho do marketing, quem a, tem o cheiro do negócio, é você que é o empreendedor. Então, você, isso você não pode terceirizar. A maioria dos empresários, pode falar assim: 90% dos empresários que eu conheço não dedica nada a marketing. Dedica zero a marketing. Ele tem um produto e põe para a agência vender. Aí eu te pergunto: você acha que na hora de eu vender, uma lavadora, vou botar aqui, por exemplo, Brastemp, que custa R$ 1.500,00, se eu conseguisse negociar um preço de R$ 999,00, se eu conseguisse colocar um produto agregado nela, você acha que a agência sabe de tudo isso? Chega lá, se eu chegar lá e uma lavadora aqui, Brastemp, R$ 999,00, eu ia botar lá um comercial normal, eu brifava cada palavra, cada gesto, cada entonação do locutor para Convencer que aquele produto que eu tinha negociado era um produto de vantagem para o consumidor. E as pessoas querem simplesmente entregar para a agência. O que ó, você fala disso? Ó, vamos lá. Sua visão? Olha a importância do que o Ricardo acabou de falar. A sensibilidade do seu negócio é quem vive a marca. Isso. É você, o pessoal seu que está no balcão, que vive sua marca no ponto de venda, que vive o momento da venda para o consumidor final, a agência tem a técnica. Você pode contratar a melhor agência do mundo, se ela não vivenciar a sua marca junto com você. Se você que tem experiência do dia a dia da loja, se você que tem experiência do isso. dia a dia do consumidor final, o se você conversa com cliente, conversa com cliente. Se você não vivenciar isso você não vai fazer o um marketing adequado que gere valor e que torne a sua empresa sexy. Se, independente. Aquela amor, aquela coisa. Água aqui tem várias lojas, não só na minha. mais importante ainda, você convencer o cara que, além do preço, a sua loja, seu ponto de venda promove mais experiência para ele, que é melhor ele ir na sua loja do que no do concorrente. É. Eu vejo assim, não tem como vender mais se você abandona a principal ferramenta de venda do mundo que é marketing? Só que a pessoa testa, não funciona igualzinho contratar uma pessoa ruim e, não, e, e desiste. Desiste do marketing. Você desistiu do seu marketing, meu amigo. Você vai desistir da sua empresa. Uma empresa... De venda, que não tem marketing, ela pratica desconto. E as pessoas acham que, acham que marketing é só varejo. Não, meu amigo. É, é indústria, é serviço, é o um médico, é o um fisioterapeuta, é o um dentista. É o advogado. o é um advogado. O cara que sabe bem. O cara que não sabe, tá morto. Exatamente. Quem não pratica a arte da sedução, que é o marketing é. das empresas, a arte de despertar o desejo, vai praticar preço. Eu te pergunto uma coisa, ó, mudando da água pra cavar com o Você acha que é mais difícil... Empreender em um país nosso chamado Brasil ou é tudo a mesma merda, como se diz? Rapaz, eu vou falar o seguinte: é tudo igual. Você não. Entende? Eu... não, cara. O, o, o Brasil, por questões tributárias. Quando eu, sou de... Quando eu falo merda, porque é porque vi. Para empreender tem que ter peito. Tem que ter peito. Não é só coisa se boa, não. O Brasil, por uma série de questões tributárias, geográficas, Custo logístico, é um país continental, nosso custo é maior Segurança. do que o nosso país. Segurança. Então, Ricardo, você me desculpa, esses, essa série de fatores. Uma, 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 uma regra tributária que muda se todo você um dia. somar. Estadual, municipal, federal, imposto de entrada, imposto de saída. São centenas de variáveis, se você somar todas elas. NC, porque é por produto, cada produto é um negócio diferente. Se você pegar um país que é um país gigante, que o modal de transporte ainda é rodoviário, o custo logístico fica altíssimo. alto, altíssimo. A insegurança nas estradas, custo logístico Roubo. alto. Roubo! Então, se você falar, olha, o Brasil não é um país palmador. Não é, né? Não é. E empreender é o seguinte: se você parar para pensar, se não houver propósito, se você pensar assim friamente, o risco que eu corro de receber efeitos colaterais segurança na minha jornada, jurídica. segurança jurídica, o quanto que eu vou ganhar é melhor você ter um bom emprego. Agora, o propósito é que move o empreendedor e é Depois, muito bom empreender, é ligado. muito bom. O propósito, a geração de renda e tem duas formas de empreender, gente. Você pode ser um intraempreendedor. Você pode trabalhar na empresa de alguém e gerar tanto resultado nessa empresa que vai gerar oportunidade de, de vida para as pessoas. É outra coisa dos é barbabrá outra... aí, né? Os é... bar fala falam que, que todo mundo agora tem que jogar, tem que virar patrão. Vai virar não, como patrão como? Aí, aí, se todo mundo for patrão, não tem que Mas funcionar. Faz. Existe uma todo coisa. Todo mundo vai empreender tem. agora. Todo gente, mundo agora vai empreender. Gente, eu conheço bons executivos hum. que não foram empreendedores e tem centenas de milhões no banco. Eu conheço muita gente que tem centenas de milhão no banco... Ele empreendeu e, dentro do de um negócio. ele empreendeu dentro do negócio de alguém. E eu vou dar só um exemplo aqui, que eu nem sei se posso falar não. o nome. O Rial, que estava lá na, na loja americana, que foi lá, descobriu em 10 dias a fraude. Olha na internet quanto que ele ganhava como conselheiro do Santander. Não vou falar o valor não, tá na internet. Pesquisa lá quanto que, qual que era o salário desse cara. Eu duvido, tem muito cara Olha, que... empresa empresa tratava o negócio como... Turno, oh, eu tinha que entregar o resultado. Tem né? cara que é dono de empresa de bi que não ganha o que esse cara não, ganha. Lógico. Que não, não é só ele, não. Você tem uma série de conselheiros de empresa, uma série de executivos aí, que é empresa pública, que se você olhar o salário, tem dono de empresa que não ganha. É óbvio que o cara fala assim, ah, não, mas você é um executivo, você vai ganhar 60, 100 mil por mês. Espera aí. Tem gente que é muito, mas muito mais que isso. Você me desculpa. Entendeu? Bom, bom, bom que eu conheço não aceita 100 mil por mês não, irmão. Tem que ser muito mais que isso pra esse cara tá lá. Mas é muito mais que isso. Entendeu? Eu então tinha assim, executivo, ganhava 300. Você tinha executivo, ganhava 300 mil por mês? É, é isso. Entendeu? Então, Olá. é que depende muito. Você nessa vida sua de, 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 de empresa, profissional, tal, hum. tal, Na vida pessoal, que eu, eu vejo que você um cara duro. O que que te incomoda? Mentira. Mentira? cidade, armação, essas coisas me incomodam muito. Lero, pessoal, lero, lero, é. lero, lero, papo furado. É. Tem cara que... Isso é muito direto. Rapaz, eu, eu, outro dia eu sentei perto do, de dois caras. E eles começaram a contar tanta vantagem, tanta vantagem, que eu fiquei deprimido. Que é tanto... Eu me senti um merda. Cheio de avião, <laughs> cheio, cheio de, de carro. Eu me senti um merda. Eu falei, gente, eu tô deprimido. Rapaz, mas é tanta papo furado. Você volta pra casa falando, gente... 30 anos trabalhando, escutando essa mentirada aqui, bicho, é. entendeu? Mentem, é nojento, velho. isso tá nojento. Isso é, isso é uma loucura. O cara que tem que chegar lá, tem que tirar a foto da marca da Lamborghini dele para poder achar que tem valor. O cara que fala assim, porque eu comprei esse carro para me empoderar. Um homem ah. que precisa de um veículo para empoderar ele não é um homem, é um menino. Menino. Um homem que precisa, não, é empresário, é? não é empresário, Um homem que precisa de um carro para empoderar ele, para subir a autoestima dele, ele não tem autoestima, autoestima é de merda, vai para terapeuta. Entendeu? É o um menino. O um cara que precisa ostentar para empoderar a si próprio, ele tem deficiência emocional e mental, Ricardo. É. Ele pode até ter. Pode utilizar. Pode utilizar pra, pode pra até, fazer tudo. Pode até mostrar naturalmente, se for a coisa natural. Mas eu, o cara é que tem coragem mostrar. de ficar. Ricardo, eu vivo bem, você vive bem. Graças a Deus. Eu tenho uma vida. Tranquilaça, tu também tá vida tranquilaça. Você fica o dia inteiro contando. Que é isso, cara? Imagina, isso é mediocridade. Mediante. Isso é coisa de quem tem algum membro pequeno que não é a cabeça, nem os braços, nem <laughs> as pernas. Jovem <laughs> pesado. É verdade? É verdade. É e, e, e as pessoas fazem isso para dar autoridade. Né? autoridade. Pra e pior que tem uns bobos que caem, né? E o bobo que cai. A autoridade é, é conhecimento. É. Quem divide conhecimento nunca morre na imensidão da estupidez. Autoridade é saber fazer, porque quem faz uma vez faz muitas. Isso é autoridade. É. Esse papo de, ah, não, porque tem que aproximar network. Um monte de vampiro isso. querendo se aproximar um do outro. Isso. Entendeu? É isso não é autoridade, não. Autoridade, meu amigo, é saber fazer, realizar, conquistar ter uma família digna, ter amor próprio, respeitar os próximos, respeitar o próximo, respeitar as pessoas. Todo dia sair da cama com crença é, propósito é, causa. Isso é autoridade, irmão. Você acha que isso está acabando ou estão caindo na ficha ou não? Nada, não cai a ficha não, né? Ah, tomara que caia a ficha. Eu senhor. acho que o mundo vai separar o joio do trigo. Você vê futilidade sendo usada como arma de empoderamento. É. Arma de empoderamento é você... Ter uma boa família, respeitar as pessoas, é você fazer, é você é, conquistar. É. Não ter. É. Ter não, ter é, ter é pobre, é medíocre. Ah, ter, você vai ter naturalmente, com tudo. Naturalmente. Isso. naturalmente com é, isso. Foca na jornada, que o resto é. Eu às vezes, eu vejo lá, que eu, eu, por exemplo, é, costumo uma empresa muito grande, é, tive a felicidade <laughs> de vender ela em 2018. Graças a Deus, sair da empresa antes de todos os problemas acontecer. E às vezes as pessoas falam: Ah, porque isso? porque que quebrou? Por e que...? eu falo assim, meu amigo, mesmo que eu tenha quebrado, você teve sucesso. Muito. Eu teria tido muito mais conhecimento que eu tenho hoje. Total. Porque eu estaria, eu, estaria, eu estaria vivendo uma dificuldade que eu teria que ter 300 mil soluções. Que eu não passei por esse teste. Que eu teria, ter, então, você me se perguntar assim: você, por exemplo, tem muito mais conhecimento do que eu para lidar com a empresa em dificuldade quebrada. Total. Eu já lhe, lhe disse a empresa passando momentos difíceis, mas nunca passei em empresa no momento que ela que, que quebrou. É. Então, assim, se quer dizer que o sujeito quebrou e não tem conhecimento, meu amigo, ninguém, ninguém sabe o que, que é essa empresa. Por isso que eu fico Puto com essa turma de blá blá blá, jogar na cara do cara, que o cara que, não, que quebra, que tem dificuldade, porque ele não tem fé. Eles Ai, falam tira. que ele não tem fé. <laughs> cara, empresariar tem muitas vertentes que pode acontecer com a pessoa e de mercado, que mesmo você tendo toda a capacidade do mundo, você pode quebrar. Deus me livre. Se uma empresa igual nós estamos em varejo, vivendo essa dificuldade que está vendo agora, se permanecer muito tempo com essa dificuldade, com o juros do jeito que está, com a despesa que está, com a mudança do comportamento do consumidor do jeito que está, às vezes não tem outra saída, cara. E não é incompetência da pessoa, não é porque a pessoa não enxergou. Eu fui umas vezes, só para te falar aqui, Lázaro, fui uma vez numa, numa palestra nos Estados Unidos, o cara mais foda da Kodak, o cara mais foda, o cara foi na NRF, o cara era o pica da galáxia da Kodak e ele falou ele riu quando o pessoal perguntou ah mas a Kodak não enxergou é, o mundo digital não enxergou a câmera digital por isso da dificuldade ele deu aquela risadinha como presidente e falou assim, desculpa você acha que realmente uma empresa trilionária igual a Kodak não enxergou o que estava acontecendo mas deixa eu falar só uma coisa para você nós temos mais de quantos milhões de máquinas de revelação que custa um milhão de dólares cada máquina dessa, espalhada por o mundo inteiro, financiada. Todo mundo que pega essa máquina financia 60, 120 uh, meses para pagar. E está tudo financiado, essas máquinas todas. Se eu alimentar aqui, eu, infelizmente, vou quebrar de cá. Então tem negócio que falou comigo assim, não tem jeito, não, tem que morrer para ser de novo, de novo. Porque você não tem como desmobilizar aquilo. Você não tem jeito de desmobilizar. Você concorda comigo? Concordo. Já tá no mercado, é. já tá espalhado o mundo inteiro. Você não muda do dia para a noite o um negócio desse. Quem fala que quebrar uma empresa para o cara não tem fé, não é. sabe o que está falando. Covardia. Covardia. É covarde. Deixa eu falar um negócio para você. É covarde, né? Não, é não existe empresário que não sofre efeito colateral. Se você fizer tudo certo, Meu você Deus. vai ter altos e baixos e vai sofrer efeito colateral. E às vezes os fatores são tão grandes em volta. Que você vai isso. sofrer a dor. E fé não tem nada a ver com gestão, gente. Gestão é técnica, gestão é controle, gestão é focar no lugar certo, na hora certa, ter gente certa, no tamanho certo, no lugar certo. Não tem nada a ver com fé. E as pessoas também... misturam as coisas. Eu vejo as pessoas ensinando em escola de gestão e rezando, orando, pai e ah. tal. Você me desculpa, cara. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Os gatilhos Vai rezar na igreja e vai trabalhar na empresa. Isso. Entendeu? Na hora do palco ah. falar de negócio, fala de negócio. Deixa para rezar depois. Então, eu, eu sou um homem de fé. Eu, também sou. eu acredito muito em Deus, mas, eu, mas Deus não fez administração de empresa para me ajudar na empresa. Ah. Ele, não, ele não, não faz marca de 360 para mim, não. não. Ele não opera custos. Isso. Ele não vai lá fazer Concorrência pra é mim, quem faz sou eu, irmão. É isso aí. Então quem faz é você, quem faz é o empresário. Então não vamos mesclar as coisas. É. Né? Porque cada um. Eu tenho meu Deus aqui, que deve ser o Deus de todo mundo, aqui, que é. ele é o só. Mas não dá pra misturar com a empresa, irmão. Mas isso são as empresas Utilizam essas, essas coisas justamente pra não ter que entregar nada, né? É. Porque quando você vai pro lado da fé, você muitas vezes é fé. É fé você não você tem entregar que nada. entregar. A fé é. A, a, a precisa o um resultado, é, é. né? A fé é o bem. É. é. Mais tangível e intangível ao mesmo tempo. Ah, porque ah, o tangível ah, é o sentimento que tu tem, ah, mas o intangível é porque você não vai me assurar ali o tamanho dela. Como é que você fala se a sua é maior que a minha? Ah, Como é que você fala que a sua é maior que a minha? A minha é maior que a sua. É. Ah, não, pelas entregas que você faz, pela mobilização. Não, isso é quali. Isso é quali. Isso, então, você me, você me gestão, me, a gestão é gestão. Se me perguntar, lá, por que eu tô nesse segmento, que eu fui entrar nesse segmento de é, educação empresarial, de levar, é, muitas pessoas falam, pô, meu Ricardo, cara grande pesar a nesse segmento, meu amigo. Eu vi tantas sacanagem, tanta gente falando bobagem, besteira, que, meu amigo, eu já fiz muito e vou montar um negócio e vou fazer de novo um negócio muito grande, é mas com o propósito exatamente de quebrar essa coisa de de levar um conhecimento errado, porque essas pessoas prejudicam muitas empresas, né? Ricardo, se os bons calarem, os imbecis tomam conta. Se você que entende não falar nada, os hipócritas e os imbecis vão tomar conta porque, conta. porque os idiotas vão dominar o mundo, mas não pela qualidade, mas sim pela quantidade. A quantidade. Entendeu? Então, já disse a Nelson Rodrigues, a fase da é, é Nelson Rodrigues que falava isso. E se os bons calarem, os outros, se quem tem conteúdo de verdade, se quem viveu de verdade. Porque lembra, você tá aqui ponto de vista. É um recorte da sabedoria, sabedoria é um recorte da sua experiência. Sem experiência, tu não tem sabedoria nem ponto hum. de vista. E para falar de uma série de outras coisas, eu sou incompetente. É. Rapaz, ontem eu fiz uma live com o Ricardo Ventura lá. O não minta para mim. Pô, o cara é um psicanalista, tal. Tá? Eu sou leigo no assunto dele. E ele começou a falar para mim sobre desvendar o psicopata, o sociopata dentro das empresas, que tem um monte, entendeu? E aí eu ficava só perguntando porque eu sou um ignorante. É a mesma coisa se amanhã eu começar a querer falar alguma coisa sobre psicanálise, sobre, medicina. sobre a mente humana, sobre. Medicina. Eu vou ser um charlatão, pô. É isso aí. Eu não sei fazer isso, cara. É. Eu sei fazer o seguinte: eu passei 30 anos da minha vida dentro de empresa trabalhando. É. Aí isso eu posso falar que eu Ai, sei fazer. É aí eu posso discutir operações, finanças, supply chain, venda, marketing, porque eu passei logística. 30 é logística. Tudo. Se em 30 anos eu não aprendi, eu sou muito burro. Então eu acho que você tá certo. Entendeu? Foi a mesma decisão que eu tomei, de que por isso que nós estamos aqui, porque se quem viveu ficar em silêncio, quem não viveu vai falar por nós. E é 99% das pessoas que têm competência para falar de empresas, elas estão, elas estão aonde? Nas suas empresas. Eu só estou aqui hoje porque eu vendi o meu negócio e fiz o negócio. Se eu tivesse montado outro negócio gigante, você ser bem sincero, Lázaro, é. não sobra tempo não, meu amigo. Poucos caras fazem é. isso. Por exemplo, o João Adib é um cara é. que tá lá na operação e ele faz isso. Mas faz um é uma diferente. palestra aqui, ou daqui Agora falar que ele pode dedicar a isso, não, não tem não, jeito. Não, não, não. É. Eu falo, cara, é... a gente, por exemplo, ah, Lázaro, por que você não dedicou isso antes? Você não dedica, eu dedico part-time. Eu não vivo disso. Eu não vivo disso. É. Eu não vivo disso. Você está com sua empresa de é... consumir montada 24 horas. quatro horas tocando. por dia, eu tenho outros negócios que eu sou investidor. E isso aqui é uma parte que a gente contribui com a sociedade. Contribui com a sociedade. E precisa mesmo, Lázaro, porque eu vou te contar o que tem de picareta, o que tem pessoas Nossa. enganando aí. Nossa. E aí eu te pergunto assim: eu pergunto pra você: olha o que o Lázaro falou aqui, como que? você descobre, né? Isso aqui, se a pessoa deve ou não deve estar ali te mentorando. Eu falo que é muito simples. Fazer Olha, é aquilo nada, que você falou. Dá uma olhada na pessoa. Vê o que, qual que é o histórico dela. Qual que foi a indústria que ele montou? Qual que foi o varejo? Qual que foi o negócio que ele tem? Formação de vida profissional é, dessa pessoa. É, a pessoa tem formação de quê? Trabalhou... Não, não, a formação dela o tempo todo foi mentorar. Não. Foi pegar não. gatilhos daqui, daqui, não. daqui, daqui e botar no papelzinho e levar. Amigo, então você tem o mentor que merece. Exatamente. Não reclama, não. Exatamente. As pessoas só podem te guiar por caminhos que já percorreram. Você quer formar medicina? Vai aprender com o médico. Sim. Você quer formar advocacia? Vai aprender com o advogado. Ah. Você quer virar gestor? Vai aprender com o gestor. Você quer brincar de ser empresário? Você quer aprend... brincar de ser empresário? Você aprende com qualquer um. Você quer aprender a ser empresário? Vai aprender com o empresário. Agora, Lázio, como que você... Eu tô ter... Vou encerrar aqui a última pergunta. Como que você conciliou essa loucura, quem sabe que é empreender, o que é. é não você que pega uma empresa estressada, que tem que botar todo mundo para jambrar mesmo, pelo menos os três, quatro, cinco, seis primeiros meses. É, é, eu gosto de falar: ó, você Dois anos você né? vai ser meu. <laughs> dois anos não é, não, mas os três, quatro <laughs> meses inicial, tem certeza que é. Como que você concilia isso com a família? Cara, eu amo tanto que eu faço e eu misturo tudo. Eu tenho rotinas, acordo muito cedo, vou cuidar da saúde, vou treinar e vou para a empresa. E eu tenho que chegar em casa antes das crianças irem dormir em todos os dias. E não adianta você ter quantidade de momento com a família, ah, é qualidade, irmão. Qualidade. É qualidade de momento. Quando eu estou com o filho, é eu te amo, é de verdade, eu vamos divertir, família. eu quero me envolver com você, com a é. família. Eu tenho um filho ele mora em Belo Horizonte, ele mora longe de mim, mas o tempo que a gente tem aí, três, quatro, cinco dias por mês, é tempo de qualidade. Qualidade, qualidade. Juntos, eu quero saber da vida dele, eu quero ajudar ele, e se precisar ir, ele fala comigo por telefone todos os dias, entendeu? Se... E fora da empresa, você é muito estressado? Não, nunca. Eu faço o seguinte, cara, muito, cara, muito, eu muito, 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 cara, muito. Sofri eu, muito com isso. É um problema de cada vez. Exemplo, eu tô de manhã treinando na academia. O meu foco é destruir meu corpo lá dentro para levar o limite. Eu saio de lá eu vou trabalhar. Quando eu chego em casa, por mais que isso é um puto por mais que eu chego no celular, papapá, boto no canto e fala assim, não, agora eu sou da minha família. É, eu, eu tenho que dedicar isso. aqui. e Outra coisa. Se alguém, se eu tô nervoso, não é por causa da minha família, eu não vou descontar na minha família? Cara, mas e, Essa pista que... de doidão meu aqui. Mas isso aí tem, tem que ter uma. Uma jornada pra ter essa oportunidade. É eu tenho certeza cara. que no princípio você ah, é pai. Ah, é. claro. Eu senão, apanhei muito senão, pra claro, chegar assim. Claro, você não. 54 anos, você tá com quantos anos, cara 54. 54, então não somos da bebida. Eu apanhei muito pra chegar e ainda me pegue de vez em quando escorregando. Escorregando. <risos> <risos> e eu faço o seguinte, cara. Eu vou descontar em alguém que não é culpado de Sim. nada, eu tenho que descontar uma coisa em que é culpado. Se o meu é. problema foi lá fora, eu não vou levar para dentro de casa. É. E vice-versa. Às vezes você tá com problema familiar, não leva a empresa. Tem cara que divorcia da esposa e o profissional morre. Morre. Aí arruma dois problemas. Porque aí arruma dois problemas, daqui a pouco não tem nem dinheiro. É. Aí ele tá sem esposa, sem dinheiro. Sem dinheiro, Entendeu? ele vai complicar mais <laughs> a vida, ainda tentar, a vida de dele. <laughs> Entendeu? Então, a gente tem que tentar não misturar. Mas é uma jornada. É uma jornada. É muito difícil, mas tem que tentar. Um dos pontos também que eu falo no RG no último momento. Saúde, família e trabalho. Por quê? Porque sem saúde, você não cuida de nenhum dos dois. É. E se você estiver emocionalmente estruturado na família, você não vai ser um bom profissional. É. Você vai ter distrações, a cabeça é. vai desfocar. Desfocar não adianta. Né? Não adianta. Não adianta. É. Você vai perder o foco. É. Então, eu acho que tem uma mescla boa aí. Como é. é um aprendizado. Meu amigo lá então, Serrano deixa uma mensagem aqui. Assim. O que, que você gostaria de falar para esses empresários aí? Porque, ao menos, os empresários estão... Tem pequeno, médio e grande pesado nos ouvindo aqui... Qual a frase Su, que fala? Cara, isso aqui tem que estar tá na cabeça do empreendedor. É. Você tem que estar tá na você cabeça. tem um lixo seu aí? Ah, cara. Oh, tem. Cadê? aí, ó. Cara aí <laughs> ó, Fala aqui, ó. O que eu posso falar para o empresário, pequeno, médio o ou que grande? O que importa aqui, ó, é o resultado. Eu tenho falado isso aí, meus amigos. Ó, resultado. E, e a frase é exatamente essa. Para o empresário que está me ouvindo, o que importa é o seu resultado seu resultado tem que falar mais do que as suas palavras é. esse é essa esse é um mantra para o um empresário pequeno médio ou grande e para o pro não profissional trabalha com ele também né? e para o profissional para o executivo ah executivo você não tem que puxar saco do seu chefe você tem que entregar resultado os seus atos e o seu resultado tem que falar mais do que a sua boca Isso. então executivo mais do que o dono mais do que o dono se você precisar mais do que três palavras para se explicar tá ruim porque está com resultado ruim. Porque se o resultado for bom, você fala assim, ó, oh, olha aqui, acabou. Então, para o empresário, o recado é esse. O ser humano que está me olhando, viva a sua vida porque ela é única. Você nasce, vive e morre. Aproveita essa jornada. Certíssimo. Só que eu esqueci de fazer uma pergunta a esse cara e não vou deixar essa, daqui sem fazer essa pergunta aqui sempre. <laughs> Lá veio, o Ricardo. Esse cara trabalhou Lá sete o anos com Silvio Santos, que todos nós amamos, que acho que o o mundo inteiro respeita esse cara. Passou por todas as diversidades todas, também. É, todas, um fantástico, que é. que Fantástico. O que você pode falar, uma palavra que te. É, nesses períodos que você ficou com o Silvio Santos, que seria, assim, importante para as pessoas aqui é, entender? O que, que te chamou a atenção trabalhando há sete anos? Não dá para falar uma palavra só. Vou é. falar o seguinte. Silvio é uma fonte de inspiração para mim, porque ele é um cara. De transpiração, de trabalho, de honestidade, de ética. Se eu um dia falar sua palavra de ruim desse cara, seria injusto. Esse cara, os sete anos que a gente estava junto, ele deu todas as oportunidades que eu precisava e me ouvia. Entendeu? Então, é um cara que. A palavra dele vale mais do que qualquer contrato. Mas o que você que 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 fala assim que Com a habilidade dele você fala assim: ah. essa habilidade dele aqui é foda. Toma risco. Visão de conjunto futuro e saber escolher as pessoas. É. Esse cara, ele sabe correr risco, ele quer empreender, ele quer fazer. Você acha que esse cara precisava trabalhar até os 90 anos? Nunca amo o que faz. Imagina, Mas, dizer, como já como podia fazer de né? casa a vida inteira como sem se fazer dizia? nada. Ele, trabalhava, eu brincava, ele, ele se, se divertia. Amava. Cara, e ó, reunião toda sexta-feira à noite na casa dele. Com os três executivos que nós éramos, né? Eu, o Maciel, o Corsi e o Guilherme, é quatro na realidade. Toda sexta-feira à noite na casa dele, marcava reunião no sábado e no domingo no camarim. Apaixonado pelo que faz. Então vamos lá. Silvio Santos, na minha opinião. Todo mundo falar que tu pode tirar 90 de férias, não tem problema. <laughs> ai, ai. Aí o do Silvio Santos que fez. É Ele pode tirar 90 dias de férias, é, pode de... fazer ah. o que quiser, mas desliga não. Desliga não para ver. Eu é. não conheço nenhum empresário de sucesso, é. nenhum que trabalhe 6 horas por dia. Também não conheço. Nenhum, nenhum amigo, todos trabalham empresário de muito... sucesso, nenhum profissional é. de sucesso que trabalhe 6 horas por dia. É. Não conheço. É isso aí. Eu falo, falo, falo do Silvio Santos, assim que a gente, todo mundo tem uma admiração. Assim, Por ele pelo jeito dele. Eu, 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 é um e ele, ele é duro, ojeitoso. Não, não tem nada a ver com a televisão, né? Nada duro. a ver com a televisão. O Silvio, empresário, é um cara que cobra. Cobra? Cobra, é um cara, linha dura, tá lá todo dia, um trabalhador exemplar. Exemplar. Exemplar, um trabalhador exemplar, um cara que é apaixonado para resultado. Sabe que ele, ele falou comigo várias vezes, falasse, Lázaro, eu gosto de fazer o um negócio vivar. Para mim, dinheiro já é secundário. Para mim, fama não me interessa mais. Acabou. Eu gosto de trabalhar todos os dias. Eu gosto de estar aqui todos os dias. Ah, não, o Silvio passa três meses por mês, por ano nos Estados Unidos. Mas ele está lá trabalhando. Ih, Te ligando vício, o tempo inteiro. Está trabalhando, notando, notando, pesquisando, tá. vendo tudo. Eu sei. Entendeu? É isso aí. Exatamente. É isso aí. Então, eu não conheço um cara de sucesso que trabalhe seis horas por dia. Eu ah. desconheço. Eu desconheço, Bom, meus amigos, estamos aí, ó, mais na, no finalzinho, finalizando aqui agora é esse podcast sem bra-bra-bra. Acho que não precisa nem fazer pergunta sem bra porque já falou tantas ah, aqui é que verdade. eu vou te contar. Viu? E, Lázaro, como é que te acha, assim, ó, as é, pessoas que querem aqui, né? Lá, então vamos, lá. vamos lá. Quem quiser falar comigo, tá lá, vai tá lá no Instagram, LázaroDucarmoJR. Né? Então é Lázaro com S, Arroba Lázaro do JR. Você vai me achar lá nas redes sociais. É, tá? Não deixa de pegar não, gente. Porque o cara fala de ter inteiro coisa séria. Esse cara aqui, ó, honestamente, falando verdade, com toda verdade. A gente lá, vai fazer, você, muita eu, fazer muita coisa junto ainda. Vamos fazer muita coisa junto. Porque assim, fala, oh, as empresas precisam... Posso dar um spoiler? Pode. O cara que estiver no R1... Estou dando um spoiler aqui. RGV. É, RGV. No R1. É o R1, né? R1 RGV. R1, RGV, é? RGV. O cara que estiver lá... Que quiser implementar as coisas que o Ricardo fala, daqui a pouco o Ricardo vai estar implementando também. A gente é vai botar as coisas, vai executar no time, é, do cara. Que não dá conta, vai, vai ajudar, não dá conta, vai ajudar ele. Vamos ajudar ele diretamente, meu é amigo. Isso. Eu falo com vocês. Nós precisamos, gente. O empresário precisa de pessoas como você, né, que realmente fala a verdade. Doe quem doer. É exatamente. Porque falar coisas bonitinha para vender tá cheio de gente para fazer. Não, não. E agora é o seguinte, a gente vai, o Ricardo aí vai fazer o trabalho completo de, Hoje já faz de fazer, hein. Né? Mas daqui a pouco vai conseguir ajudar mais. Mais ainda. A gente vai ajudar Prepara, mais. Hein. Prepara. Não tem... pode contar ainda, mas daqui a pouco vai, vai, chegar, vai, chegar, vai mais... chegar coisas novas aí. Preparem. Preparem, o bicho <laughs> vai pegar. agora, preparem que aqui não tem, não tem mimimi não, né? Tem não, tem, <laughs> tem não. não. Gente, um abraço. Fiquem com Deus. continua acompanhando. Nosso podcast sempre trazendo empresários, executivos que realmente põem a mão na massa, que viveram aquilo que está falando. Esse é o meu principal objetivo desse nosso podcast. Você pode saber que quando você vê um podcast sem barbá é que vai estar aqui pessoas que realmente vai agregar na sua vida um dia a dia do seu negócio e da sua vida. Um beijo, fique com Deus.